regiões que Ele nos concedeu. Vamos louvá-lo, com meus pais, que hoje celebra suas bodas de ouro no meio de seus familiares e amigos. Ao celebrarmos a Eucaristia, memória da morte e ressurreição do Senhor, possamos aprender a amarmos sempre mais e fazer do amor a única lei da vida. Senhor, amado e Deus, a Dona Lúcia, que hoje, com alegria, juntamente com todos os seus filhos, amigos, familiares, com nós, na paróquia, celebra 50 anos de vida matrimonial. No mesmo século, há 50 anos atrás, ele celebrava esta alegria, fazendo a jura de amor, de juramento, de fidelidade, na presença de Deus e de suas consciências, por meio do ministro, o padre Guedes, dos nossos padres mais velhos da nossa diocese, que consta 92 anos, parece 92, mas está bastante cansado. Neste momento seria mais do que digno que o Monsenhor Guedes estivesse presente para que ele mesmo pudesse presidir esta celebração, a qual ele iniciou há 50 anos atrás. Hoje, com muita honra, ele celebraria novamente esta renovação, né, de tudo aquilo que aconteceu. Mas Deus sempre tem os seus planos e nem sempre é aquilo que a gente quer. Muitas vezes caminhamos pelos caminhos que nosso Senhor traçou e traça para nós. Todo esse clima de fé, de amor, de ação de graça, sobretudo olhar para Deus, para o céu, e agradecer ao nosso Pai do céu pela sua presença viva na pessoa desse casal durante 50 anos. Não é coisa rara, sobretudo para o mundo de hoje, que não é um motivo assim de muito estímulo, de muita motivação e ação de graça, realmente. Então, saudando a Santíssima Trindade, iremos todos iniciar esta celebração. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, a graça e a paz de Deus, nosso Pai, e de Jesus Cristo, nosso Senhor, esteja sempre convosco. Irmãos e irmãs, sempre em nossa vida, Deus nos manifestou seu amor. Amor de Pai, mesmo quando nós fomos ingratos, arrependidos de nossas falhas contra o amor, imploremos o perdão de Deus, cantando. Perdão de Deus. Senhor, que muito perdoais a quem sabe perdoar e a quem muito ama, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, que enviais nosso Espírito para criar em nós um coração novo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, que fazeis passar da morte para a vida aqueles que ouvem vossa palavra, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Deus, que é nosso Pai, tenha compaixão de nós, perdoe nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Vamos agora com alegria, todos juntos, louvar a Deus nesta ação de graça, cantando o nosso hino de louvor. Thank you.
seu amor são sinais da presença de Deus no ar. Uma mulher virtuosa é uma salva excelente que é dada na vida a Deus. Seja ele rico ou pobre, sempre meu coração satisfeito e seu rosto sempre alegre. A graça da esposa alegra o marido, e seu saber revigora os ossos. Presente de Deus é a mulher silenciosa, e nada se pode comparar à mulher bem-educada. A mulher santa e honesta é uma graça inestimável. A alma casta não tem preço. Como o sol se levanta no alto dos céus, assim a beleza da mulher virtuosa. Felizes os que temem o Senhor e andam em seus caminhos. Felizes os que temem ao Senhor e andam em seus caminhos. Que temem o Senhor e andam em seus caminhos. Assim vai ser abençoado o homem que teme o Senhor. Que o Senhor que abençoe o Sião e verá a prosperidade de Jerusalém todos os dias de tua vida e verá os filhos de teus filhos. Felizes os que temem o Senhor e andam em seus caminhos. Segunda leitura, a leitura de São, da Carta de São Paulo aos Romanos, capítulo 12, versículo de 1 a 2 e de 9 a 13. Rogo pela misericórdia de Deus, a que ofereçais os vossos corpos como hóstia viva, santa e agradável a Deus. Este é o vosso culto espiritual. Não vos conformeis com este mundo, mas transformai-vos, renovando a vossa mente, a fim de podermos discernir qual é a vontade de Deus, o que é bom, agradável e perfeito. Que vosso amor seja sem hipocrisia, detestando o mal e apegados ao bem, com amor fraterno, tendo carinho uns para com os outros, cada um considerando o outro como mais digno de estima. Ser diligentes, sem preguiça, fervorosos de espírito, servindo ao Senhor, alegrando-nos na esperança, perseverando na tribulação, assíduos na oração, tomando parte na necessidade dos santos, buscando proporcionar a hospitalidade. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Thank you.
amai-vos uns aos outros, como eu vos amei. Palavra da salvação. Pelas palavras do Evangelho, sejam perdoados os vossos pecados. Viver unido neste vínculo
que só nunca, com certeza, este movimento, esta ação, veio do movimento maior, primeiro, da causa primeira, capaz de impor ou de funcionar esta causa segunda, que é o próprio Deus, esse primeiro. Então, nós estamos celebrando verdadeiramente o amor de Deus, a presença de Deus, o sacramento de Deus. Hoje, o nosso irmão, seu amado, Dona Lúcia, estou de parabéns, de ambos os sentidos. Parabéns, porque são heróis. 50 anos é muito tempo para que a gente possa ficar ao lado do outro. É muito tempo. Deitando, levantando, olhando para a mesma cara, para a mesma pessoa, e no outro dia ficando ainda mais feio. Porque vai ficando velho, né? Aquelas coisas do início, do namoro, do noivado, às vezes vão fugindo, vai agora chegando as dores, problema de família, problema de saúde, problema de trabalho, problema econômico, tudo isso vai entrando, vai se infiltrando lá. E que queira que não, direto ou indireto, vai afetando a vida conjugal. Vai afetando a vida lá, parece que em alguns momentos vai estreitando o caminho. E quem sabe, leva algumas pessoas até a dúvidas, a incerteza. E daí, acontece que há o pior. Graças a Deus, o que não aconteceu com eles. Durante esses 50 anos, eles, como verdadeiros heróis, souberam navegar. Não permitiram que as ondas bravias da vida, que o mar tenebroso deste mundo, pudessem invadir o seu recinto e o recinto espiritual, sacramental. Souberam, como bons atletas, de bravo. E se saíram bem. Hoje estão aqui ladeados da comunidade cristã, e comunidade cristã esta, na sua grande maioria, seus frutos, para dizer que de fato aquela semente jogada nesses dois corações nasceu, germinou, cresceu, floriu, produziu frutos. Eis aqui, hoje, talvez seja a sua oração. De fato, é a oração deste casal. Eis-me aqui, Senhor, os filhos que tu me deste. É exatamente isto que Cristo Jesus, se encarnando, fazendo-se homem como nós, para redimir os homens, e morrendo por amor, ressurgindo por amor. Diante de Deus, ele disse: eis aqui, ó Pai, os filhos que tu me deste. Irrepreensível. O amor de Jesus exatamente fez com que a Igreja de Cristo se ornasse desse sacramento, desta graça eficaz. E é exatamente isto que este casal hoje pode rezar. Eis aqui, Senhor, a família que tu me deste. Eis aqui os frutos que tu me concedeste. Os frutos que eu prometi educar na fé, há 50 anos atrás, sobre a imposição das mãos do Monsenhor Guedes, a presença do maior sacerdote, do Eterno, o Filho do próprio Deus, que ali estava presente naquele momento na pessoa do Monsenhor Guedes, e que hoje novamente na minha pessoa vem renovar, vem confirmar tudo aquilo
que foi devido à entidade certa. E tudo vai dar certo, porque comigo tem. É só apenas aprender a nadar. E isso eles aprenderam. Hoje, essa celebração ensina a todos nós a crer na fidelidade. Palavra hoje pela sociedade prostituída, sem valor. Quando se fala de fidelidade, parece coisa do passado, coisa para gente antiga. Parece que as nossas cabeças entraram também nesse ato, neste ato de modernidade, e a palavra fidelidade desaparece, desapareceu. Nos acostumamos a trocar fidelidade pela falsidade. E hoje, seu Amália e Dona Lúcia, eles podem dizer para nós que a fidelidade existe. A fidelidade é o próprio Deus. E que não é coisa do passado. É celebrar a fidelidade. Naquele dia, quando disser, proveito do amor e fidelidade. Na saúde e na doença. Na alegria e na tristeza. Os dias da minha vida. E aí estão. Será que eles, durante esse tempo todo, como já falei, nunca enfrentaram nenhum conflito? Eu acho que sim. Muitas águas passaram por baixo dessa ponte e por este rio. Deus renova esses compromissos de amor e fidelidade. Amaro e Lúcia, 50 anos, contraístes o sagrado vínculo do matrimônio, relembrando hoje aquele momento, dai um ao outro a mão direita e renovai o vosso compromisso diante de Deus e toda a comunidade aqui reunida, em nome do Senhor. Hoje, depois de 50 anos de casados, aqui diante desta assembleia de filhos, filhas, amigos, netinhas, renovamos nossa mútua fidelidade na alegria e na tristeza, na saúde e na doença. Nós nos amaremos e nos respeitaremos todos os dias de nossa vida. Toda a Assembleia pode dizer agora igual comigo, né? Que Deus ouça este vosso compromisso e vos conserve uma vida por longos anos e derrame sobre vós e sobre vossos filhos suas bênçãos. Agora, com gesto de amor e fé, vamos abençoar as alianças. Aliança, sinal de compromisso, sinal de fidelidade. Hoje, essas alianças serão reabençoadas. Como este sinal fecundo, esta fonte produtora de vida, que há 50 anos se solidificaram na palavra de Deus, por meio de sua fé e sua boa intenção, agora tudo se renova. Nesta nova vez, lembrando aquela fidelidade e esperando, na verdade, naquela fidelidade maior do amor de Deus. Ele não tem pode tirar. Se quiser, pode. Se não, pode dar. Deixa eu passar assim. Tá? Pode ver ele. As duas mãos. Ai, gente.
É, pronto. Isso. Minha mãe, sim. Lúcia, receba novamente esta aliança em sinal Senhor nosso Deus, abençoai e santificai o amor dos vossos filhos, Amaro e Lúcia, que têm estas alianças como símbolo de fidelidade, e fazei que eles cultivem sempre a afeição recíproca e a graça do sacramento. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Lúcio, receba novamente esta aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amado, recebe novamente esta aliança, o sinal do meu amor e da minha fidelidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Então agora vamos aspergir com a água benta estas alianças com esse casal. Há 50 anos atrás, eles são aspergidos, santificados, como sinal de fecundidade. Hoje, novamente, serão aspergidos com esta água, simbolizando a pureza do amor de Deus entre ambos. Irmãos, vamos ouvir a bagunça da aliança, né? Y digáis como la de
esses vossos filhos que comemoram 50 anos de casamento. Pai Santo, e como Filho e Espírito Santo, viveis desde toda a eternidade como eu e amor. Fazei que os meus amores, teus filhos, cumpram por toda a herança de amor que prometido. Pai Santo, que orientais para vós a caminhada que promete fidelidade no sacramento do matrimônio, fazer que estes vossos filhos se esforcem por seguir sempre o Evangelho de Cristo. Como é vós, Senhor, a fidelidade de vossos filhos. Pai Santo, que quiseres fazer da união conjugal o ensinamento de vida cristã, concedei que todos os casais se transformem em testemunhas de vosso amor. Sangue
e vosso Filho Jesus Cristo, Senhor nosso, que nos mandou celebrar este mistério. Na noite em que ia ser entregue, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. E a ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória a Deus. Eis o mistério da fé. Para todo mundo salvais, vosso Deus e a celebrando agora, Pai, a memória do vosso Filho, da sua paixão que nos salva, da sua gloriosa ressurreição e da sua ascensão ao céu. Enquanto esperamos a sua nova vida, nós nos oferecemos em ação de graça este sacrifício de vida e santidade. Graças seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Nós vos louvamos e bendizemos, Deus Criador de todas as coisas, que no princípio criaste o homem e a mulher para constituírem uma sociedade de vida e de amor. Felizes os convidados para participar da ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu sou digno de viver e morar, mas não sei uma palavra sobre o sal. O corpo e o sangue de Jesus nos guardem para a vida eterna. Amém. Estamos chegando no meio da comunhão. Sua mãe e a sua luz poderão subir para o altar para comungar com as duas espécies. Thank you.
encontro casual de trabalho, há 57 anos. Um jovem rapaz admira primeiramente a beleza do romance, e nela vê a imagem da esposa ideal, após 7 anos, um casamento. Hoje, depois de 50 anos, podemos ver os frutos dessas vidas. Marcados por momentos bons e tristes, souberam cumprir o papel de pais e administradores do lar, construindo uma família e conquistando sempre mais amigos. Tenho orgulho de ter esses avós que me ensinaram as virtudes do ser humano, e não só para mim, como para todos que aqui se encontram. Isso é um motivo de admiração. Vemos no semblante desses anjos de Deus a representação do amor verdadeiro, onde há companheirismo, respeito e fidelidade. Nossos corações se rejuvenem de alegria e gratidão por nos ter dado a oportunidade de, juntos com vocês dois, comemorarmos esta data especial. Que Deus abençoe vocês. Obrigada por tudo. Obrigada por me fazer existir. Amo vocês. Para o casal e toda a Assembleia. Após cada invocação da bênção, o casal responde amém. O casal responde amém 3 vezes, somente só o casal. Vai dando o jornal 3 vezes, de Deus e de paz, que o Senhor os acompanhe.
casado. Eu digo, é muito fácil. Você tem que ter o respeito à sua esposa desde o dia que você casou. O respeito tem que ser desde o dia que você casou. É o respeito. Porque se você não tiver respeito à sua senhora, ela também não vai ter respeito a você. Também existe também uma coisa, é um pouco de tolerância. Nós somos humanos, precisamos ter tolerância. E também não podemos deixar de a compreensão, né? Você superando essas três coisas, você vai a 50, 60, aí vai. Agora, eu acho o seguinte, na minha opinião, 50 anos de casado realmente é um fardo. Não é o meu caso, eu acredito não. Eu não sinto a idade. Eu estou com 78 anos. Eu não sinto a idade. Então é uma felicidade para mim. Mas muitas pessoas têm 40 anos de casado e já estão cansados. Então, entendeu? Vamos agradecer, Lúcia. Eu e Lúcia vamos agradecer a nossa família, agradecer essa dádiva de Deus. Essa festa está sendo bonita porque vocês estão aqui. Não se faz festa somente eu e Lúcia. Vocês, os netos, vocês também fazem a festa, animados pelo conjunto aqui, Ivanô e Janete. Muito obrigado. Vamos para partir logo. O buffet, parabéns ao buffet. Dona Deise, muito obrigado, Dona Deise. Muito obrigado ao presidente do Homem da Praia, que nos cedeu aqui o clube, vocês sabem. Eu aqui no Olinda sou sócio, a reunião, fui presidente e o atual presidente, o Veloso, me cedeu a casa. Veloso, que Deus proteja você e nome luz e de mim. Muito obrigado. Sucesso para todos nós. Muito obrigado. Vamos partir o bolo. Mano, muito obrigado, Janeta. Eu não sou candidato a nada, a não ser a diretor da... Obrigado. Vamos partir. Thank you.